Virgin Galactic fez o seu último voo de testes antes de abrir para voos comerciais. A empresa lançou o Unit 25 nesta manhã, do espaçoporto americano no sul do Novo México. As equipes estavam testando os sistemas de voo e a experiência dos astronautas antes da empresa iniciar voos comerciais e viagens espaciais no fim de junho. O teste foi um sucesso. Uma passagem deve custar por volta de $450 mil e esse voo dura em média 90 minutos, sendo que 5 minutos é no espaço.